Jesus nos corações que sofrem, do mesmo jeito que o Senhor falou comigo. Trouxe pra igreja toda a minha família, que demonstrou ser o meu melhor amigo. Este Jesus que falo nele é o Rei, que está acima de tudo neste mundo. Estou feliz por estar com meu Senhor, não deixo ele sequer nem um segundo. Minha casa só servimos a Jesus. Tenho orgulho de estar com o Criador. Sinto alegria todas as vezes que falo nele. Somente ele é o verdadeiro amor. Sinta Jesus tocar no teu coração, do mesmo jeito que ele tocou em mim. Aceita ele para ser seu Deus. Toda tristeza sei que vai chegar ao